Olha aí, rapaziada! É a final, tá 2x2x2x2! O encontro do Grandão Mengão! A rapaziada tá estralando no Bomberman, cê é maluco! Fabiano, e aí? Fabiano, você foi o primeiro a morrer, Fabiano! Se pode aí, mano! Qual que é a sua sensação, mano? Do Grandão na mão? Maravilha! Já não aguentou. Não aguentou? O Grandão na mão já morreu. Tá triste aqui, pai. E olha só. Fala. Vai sentir o Grandão na mão. Vai sentir o Grandão na mão ali, ó. Emoções fortes podemos sentir, ó. O que a gente tem na cabeça, né? Televisão de 86 polegadas jogando Mega. Seu avô lembrou bem, ó. Nossa, não, peraí. Thiago, já sai da minha casa já, Thiago. Oh. Thiago, o que você acha do Grandão na mão? Maravilhoso. Maravilhoso. Olha que coisa. É Regialdo versus Luciano, é na final. 1 minuto e 36 pra acabar. Tá os dois de 2x2, cavalinho, pegou um troca-troca. Cê é maluco, pai? O Regialdo tá com o biribinha. Trocou ali, ó. Um tá com o cavalinho de pular, outro de cavalinho de chutar. Vai, Regialdo, vai, Luciano. Tá pau a pau, os dois tá com o cavalinho. A galera tá aqui, pula, borracha. Ó, os dois perdeu o cavalinho. A final tá emocionante. Ajuda nós aí, pai. Cê é maluco. Ali o Regialdo tá indo, vai, corre, Regialdo. Corre, Regialdo. O Luciano tá na contenção, 1 minuto pra acabar. A tela vai começar a fechar. A galera tá pra em cima. A galera tá pra em cima, tá todo mundo olhando. Deixa eu filmar essa final. Emoções fortes podemos sentir. Vai pra cima dele, a galera tá criando na mão. Regialdo vai matar ele. Essa televisão tá até cabisbaixo. Tá chorando a TV. Coitado, ninguém mais quer usar ela. Meu Deus. Meu irmão! A gente tá fazendo história. Tá 2x2x2x2. Agora você tem sua chance, Fabiano. Vai lá, filho. Mostra, mano. Mano, você é maluco, mano. E pior que eu não filmei até o final, mano. Todo mundo começou a gritar. Caramba, emoções fortes podemos sentir. Tá todo mundo aqui na apreensão, borracha. Tá todo mundo ali, ó. Tá só mastigando, né, vô? Tá só mastigando. Eu quero ver quem vai se matar primeiro. Vai, Thiago. Mostra pra eles, Thiago, que você joga Mega. Mostra pra eles que essa é a sua raiz, ó. Tá uma gracinha. Tá uma gracinha. Tô de outro. Tá 2x2. Os quatro estão com o cavalinho, pai. Você é maluco. O verdinho ali, ó. O Fabiano acabou de perder o cavalo. Tá pau a pau ali, ó. A galera, cada um tá com o cavalinho, mano. Que final emocionante, mano. Você é maluco, pai. Agora tá só o Regialdo com o cavalinho. Fica na contenção. Olha só a emoção. Olha a faca. Vai pra cima dele, o Regialdo tá com o cavalinho. Tá correndo atrás do vermelho. O vermelho corre, tá chutando a bola pra cima do vermelho. O vermelho tá em estado de nervo, pai. Cê é maluco. Olha essa final. 1 minuto e meio pra acabar. Só o Regialdo tá com o cavalinho. Ó o vermelho indo pro saco. Morreu o vermelho, não morreu. Vai pra cima, olha pra... Mano, Regialdo perdeu o cavalinho sozinho ali, pai. Cabaço esse aí, né? Cabaço. Não, mano, tá travando. Joga no canto, tá? Começou a botar a desculpa no controle. Não perde, bota a desculpa no controle. 1 minuto e 17. Tá emocionante. 1 minuto e 17. Já se passaram 2 minutos e os caras não morreram ainda. Que final emocionante. O Regialdo foi pro saco, ele vai largando a esperança. A alegria que ele tinha de viver, de chegar em casa, falar pra mulher dele que ele venceu, foi pro barro. Agora tá ali, ó, é o Luciano. Morreu também, Fabiano? Morreu junto. Sai da minha casa.
Thiago. O Thiago só sabe jogar Sonic, o Luciano tá ali. O Luciano deu uma treinada, é outro nível. Jogou ali, bomba pareada. A galera sai do canto, sai do canto. Vai pra cima dele, joga a bomba pra cima dele. Agora tá na apreensão a tela, 30 segundos pra sair o campeão. Olha que emocionante, tá no final. Tamo na final, as linguiças tá assando ali. Vai, pô, mano. Agora vai, o Luciano chamou no ataque, 20 segundos pra acabar. O vermelho não sabe o que faz, em estado de nervo. Vai dar draw game, vai dar draw game, mano. Vai dar draw game. Agora vai começar a loucura, 10 segundos pra acabar. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Draw game! Ficando sem voz, eu tô rouco. Tá parecendo os caras no Os dois pegaram o cavalinho, 2 minutos e meio. Regial tá ali na contenção, esquece eu, filho, só joga. Ah, o Thiago morreu, cabaço. Já pode sair da minha casa agora, Thiago. Vai empatar de novo. Vai empatar de novo. Mano, você perdeu no Bomberman, você vai falar o que pra sua mãe quando chegar em casa, mano? Ah, pegou o vírus, pegou o vírus. Tá na contenção. Tá no... Eita! Mano, vocês vão deixar o... É Regialdo e Fabiano na missão. Ah, os dois que tinha perdido, mano. A esperança é a última que morre. É a final do Bomberman na televisão de 86 polegadas. Se empata, volta todo mundo. Se empata, volta todo mundo. Vai gravar, meu pai. Vai, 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 vai. É a melhor final. Mano, uma final de Bomberman, Mega Bomberman do Mega Drive, numa televisão de 86 polegadas, mano. Olha que maravilha. É Regialdo versus Fabiano. Tá em sorte. Biribinha, biribinha, biribinha. Ninguém pode morrer, tem que dar de verdade. Rodinha do sexo da bomba aí, ó. Cê é maluco! Para mais conteúdo explosivo de qualidade como esse, considere-se se tornar um membro do canal ou me ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador. Nova chave, link na descrição e veja também os últimos vídeos do canal. Os cards estão na tela. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!